Oi, meus amigos, tudo bom? Espero encontrar vocês na Santa Paz. É um prazer enorme estar com mais um vídeo aqui com vocês. E no vídeo de hoje eu vou falar a respeito de uma câmera de ação que eu comprei no AliExpress. É o modelo Eken H9R. Será que ela vale a pena? Pessoal, antes de mais nada, gostaria de dizer que todos os acessórios que eu estou fazendo vídeos, vocês vão encontrar no AliExpress, que é o lugar que você vai encontrar mais barato, tá? Que entrega no Brasil em torno de 14, 30, 45 dias, tá? Pode demorar um pouco mais, mas geralmente, num prazo geral, é isso que o pessoal tem recebido, tá? Hoje eu vou falar a respeito dessa câmera aqui de ação. Vocês já devem estar imaginando que eu estou fazendo, né? Vocês já devem estar aí na cabecinha calculando o que é que eu fiz aqui. Mas nesse vídeo eu vou falar só da câmera, tá? Vou falar só da filmadora de ação. No próximo vídeo a gente vai falar a respeito dessa máquina aqui, que eu acho que vocês estão curiosos para saber, tá bom? Vamos lá então, vou trazer a câmera aqui e vou falar como ela vem, como que ela é configurada, tudo que tem nela, beleza? Bom, pessoal, vamos falar a respeito dessa câmera aqui. Essa câmera aqui é uma Eken 9, né? H9R. E adquiri ela para fazer filmagens, para fazer fotos. Eu queria uma coisa bem compacta e leve. E ela é muito levinha mesmo. Vamos falar das características dela, tá? Quando você compra, eu comprei da maneira mais barata, ou seja, eu paguei R$ 250, veio com uns acessórios, veio nem na caixa original, tal. Não preciso de caixa original, eu prefiro pagar barato e que ela chegue para mim. Então ela vem aqui, ó, com uma caixa estanque, né, para você fazer filmagem debaixo d'água, que fica bem show de bola. Vem com esses clipes aqui para você fixar, vem esses outros acessórios aqui, bem bacana. Vem esse outro aqui, ó, para você colocar esse sistema aqui para você filmar em tripé e coisa parecida, né? Então é bem show de bola aqui, tá? Ela fica fixada dessa maneira assim, ó, tá? Ok? Fica fixado dessa maneira, ó, beleza? Então você coloca aqui um tripé, vem a rosca, vem o cabo USB para carregar e também para baixar os seus vídeos para o computador. Mas vamos falar a respeito dela. Ela fala que é uma câmera de 4K, filma até 4K, e ela é Ultra HD. Ok, bacana. Tela de LCD, tem aqui a bateria dela que fica aqui, ó. É uma bateria de, nem fala quanto, aqui ó, fala que é de 1050 microamperes, geralmente aguenta uma hora, tá? Então geralmente aguenta uma hora essa bateria aqui. Então vamos colocar de volta aqui a bateria. Ok, vou colocar aqui bonitinho. Bom, ela não vem original assim, pessoal, ela não vem original assim. Vou falar o que que eu comprei de acessório para ela. Eu comprei um cartão de memória que vem aqui, ó. Comprei um cartão de memória micro SD, bem bacaninha. Comprei essa lente aqui. Essa lente é uma lente HD de 9 por 22 milímetros, tá bom? E ela é IR, ou seja, ela é para fazer filmagens à noite, ok? Paguei nessa lente aqui eu paguei R$ 30, tá bom? R$ 30 eu paguei aqui nessa lente. Originalmente, ela vem com essa lente aqui, ó, que é de um angular, uma grande angular de 170 graus, ou seja, ela pega 170 graus assim, ó. Ela pega bem amplo. Só que pro que a gente quer, ou para que eu quero, essa lente aqui não serve. Então ela vem com essa lente. É facinho de tirar, não tem complicação alguma para tirar essa lente. Você vai soltar aqui, ó. Fazer uma forcinha aqui, ó. Você tira essa parte aqui. Você solta esse. Ela vem colada, tá? Ela vem colada. Ela vem assim originalmente. Você solta-se essa parte aqui, que não tem dificuldades para você retirar. E você pega um alicate, solta aqui, você troca essa lente.
Essa lente é boa, tá bom? Não é ruim, não. Vou pegar aqui uma bateria aqui, vou tirar uma foto aqui para vocês verem, ó. Vou ligar aqui, ó. Tá funcionando. Ó. Vocês vão ver que ela é bem angular, ó. Deixa eu ver se consigo ler. Colocar na mão aqui para ela focar. Colocar as palavras menores aqui, aqui, ó. Colocar as palavras menores. Ó. Tá bom? Por que a gente precisa? Porque eu vou precisar aqui. Essa lente não me resolve, tá? Essa lente aqui não me resolve. Ela vem com bastante acessório e tal, beleza. Mas o que me interessa é essa lente aqui. Essa lente aqui, ela funciona com zoom e ajuste de foco. É manual o ajuste de foco? É, mas não é difícil não, tá? Então você tem aqui o ajuste de foco, o ajuste zoom, que fica bem bacana. Essa lente é IR, ou seja, é para filmar à noite. Se você não vai filmar à noite, você pode pegá-la normal, não precisa ser IR, tá? IR nada mais é... O que é o IR, pessoal? É infravermelho, né? Infrared. Vou ver se consigo mostrar aqui para vocês. A lente original dela... A lente original dela tem uma película aqui, um vidrinho que filtra os raios infravermelhos, tá? Então fica bem nítido a imagem. E essa daqui não tem, ó, tá vendo? Por isso que ela é IR, ó. Essa não tem. Se você quiser filmar de dia, você tem que comprar com esse filtrozinho aqui. Então a imagem fica bem melhor durante o dia, fica muito show de bola, tá? Pode ficar tranquilo. Mas eu vou colocar aqui e vou fazer também a mesma filmagem. E vou fazer o ajuste de foco, vocês vão entender o porquê que é importante esse sistema aqui, ó. Ela é 2x22, tá? Ó. Vou colocar aqui na mesa, mesma coisa que eu fotografei lá, ó. Vou colocar ela para filmar, calma aí. Olha lá, foquei, tá vendo? Ó. Como que você consegue ler nítido? Ó, borrou. Ó. Tô tremendo um pouco aqui, mas é isso aí. Tá? Ok? Bom, pessoal, o que é importante aqui pra gente é que seja uma filmadora leve, que aceite vários acessórios, ou seja, precisa de uma câmera que seja extremamente leve, que filme numa qualidade legal e que eu possa colocar essa lente de ajuste manual aqui, ou seja, essa lente que eu consiga, dar zoom, tá? Que eu consiga dar zoom e consiga ajustar e travar o foco aqui e que eu possa depois utilizar normalmente, tá? Paguei R$250, R$30 da lente, dá R$280, paguei mais R$15 do cartão SD, né, o micro SD, e tá pronto aqui, e não tem dificuldade alguma para montar, tá? Vou colocar aqui novamente, que eu já tirei, né, vou colocar aqui. Né? Nada impede, pessoal, de vocês comprar duas lentes dessas daqui, uma com IR, uma sem IR, ou mesmo existe uma dessas daqui que é de 5x50 com IR e sem IR. O preço sobe bastante, o preço sai de 30 e vai até R$150, tá? Então a lente, você aumenta a qualidade da lente, você também aumenta o preço que você vai pagar. Essas aqui eu paguei R$30. E você também consegue sem IR por R$30, né? Se você vai pegar uma lente de qualidade melhor, também vai aumentar também o valor, tá bom? Mas para quem está iniciando, para quem não tem experiência, pode comprar isso aqui que já vai servir, já vai ter uma noção de experiência, tá? Vai ficar show de bola. Bom, pessoal, a filmadora de ação Eken H9R, para quem não tem experiência
com filmagem ou não tem experiência com equipamento eletrônico, é a opção mais barata de entrada para pegar a experiência e depois adquirir um produto de melhor qualidade, tá? Existe a Eken 6S, tem a 5S, que são muito superiores a essas aqui, tá bom? Ela tem Hi-Fi, ou seja, você consegue conectar ela ao seu celular via celular sem fio. Você consegue conectar, você consegue fazer alguns ajustes também pelo celular. Você consegue conectar essa câmera como webcam, tá? Você tem que tirar o cartão SD, você tira o cartão SD e você conecta o cabo USB aqui, que além de carregar ela, vai passar a imagem para o computador, então ela funciona como webcam, é uma opção que você pode ter. Se você tiver com cartão de memória, a hora que você coloca no computador, ele já abaixa os dados, tá? Já abaixa tudo quanto é vídeo que você tem aqui, praticamente automático para o seu computador. Se você quiser utilizar com webcam, tira o cartão de memória, ela vai funcionar com webcam. Se você tiver essa lente aqui, que é essa lente ajustável de foco e de zoom, você consegue uma qualidade muito bacana. Lembrando que essa daqui é para filmagem à noite, você pode comprar uma que filma durante o dia, tá? Então a qualidade de imagem supera, tá bom? O que manda muito nessas câmeras aqui é a qualidade da lente, ou seja, essas lentes aqui. Se você comprar, no caso que eu comprei essa aqui, se eu não me engano, é de 3 megapixels. Se você comprar, por exemplo, de 5 mega, de 10 mega, 20 mega, a qualidade vai ficar muito superior. Ou se você comprar, por exemplo, a 5 por 50 milímetros, vai ficar muito superior a qualidade também. Então, a qualidade da filmagem ou das fotos está ligada diretamente à lente, tá? Isso é muito bacana. Então, se você tem um equipamento leve, você pode utilizar de várias maneiras. Pode usar como webcam, pode usar como transmitir lives, pode filmar à noite, pode filmar durante o dia, pode usar como câmera de ação, porque é muito fácil você voltar as lentes, é só tirar aqui, ó. Você tira aqui, volta a lente original, você tem ela originalmente, como ela foi concebida, com um angular de 170 milímetros. Então, assim, o som dela é bom, tá? O som dela é bom, ela capta bem o som. Isso para quem está iniciando, tá? Então, quem não sabe direito mexer, é um equipamento bem simples para mexer. Para quem está iniciando, eu recomendo ela. Se você quer fazer filmagens profissionais, aí você pula para 5S ou 6S. Por quê? Se você colocar o sensor da 5S, é Sony, e da 6, da 6S, se não me engano, é Panasonic. Ela tem estabilidade de imagem, ou seja, ela estabiliza a imagem sozinha, ou seja, qualquer movimento que você fizer, ela vai estabilizar a imagem. Então tem essa vantagem, ela tem uma estabilidade, um estabilizador de imagem, a 5S e a 6S, e tem o sensor dela é muito superior a 9R. O preço também é duas vezes mais, tá? Outra coisa que seria legal para quem vai fazer o sistema que eu estou fazendo aqui, seria o visor em OLED. O que é o visor OLED? É o mesmo utilizado em celulares. Então você tem uma qualidade melhor de imagem para que você possa fazer, usar como scope cam. Então ela passa bem a realidade da Luneo, passa bem. A LCD é legal, mas não passa a qualidade toda, então às vezes você não consegue focar direito porque a qualidade do LCD não te passa a confiança. Então, o 5S e o 6S, o Eken, eles têm a tela de OLED, tá? Pode ser que eu esteja me enganado aqui. Então, para quem vai fazer filmagens profissional ou quem quer uma coisa mais profissional, você pega o 5S e o 6S. Mas para quem está começando, R$ 250 mais esses acessórios aqui, ela vai chegar por 200, 320, entregue na sua casa. Ou seja, um monte de acessórios aqui, bem bacana. Então você tem uma filmadora para você levar para o mato, para o campo, para a pescaria, que não tem peso, que não tem tamanho, é muito compacta. E tem um outro detalhe, que eu também tenho aqui, eu tenho um power bank aqui de celular,
que eu posso também, porque a bateria dela aguenta em torno aí de 1 hora e meia, tá ligado? Você pode colocar o power bank aqui, ó. Coloca o power bank aqui. E pode filmar por muitas horas sem parar, tá? Ó, funciona tranquilamente, vai. Você pode filmar infinitamente aqui, porque esse power bank aqui, que é pequenininho, deve dar no mínimo umas 10 horas aqui de filmagem. Então, se você tiver um cartão de memória bem grande, você vai filmar durante muito tempo. Ele tem vários recursos, por exemplo, time-lapse, que é uma coisa vantagem, se você quer fazer uma filmagem, você está fazendo uma construção de uma obra, você vai trabalhar 8 horas nessa obra lá, você coloca em time-lapse, e ele vai filmar 8 horas e vai comprimir tipo 20 minutos. Isso é muito bacana, tá? Então ela tem vários recursos que vale a pena você ter, sim. E é muito barato, tá? Próximo vídeo, vamos fazer aqui o nosso sistema aqui, né? Nosso sistema de visão noturna aqui, eu vou mostrar para vocês. Pessoal, por enquanto isso é, por enquanto por hoje é só isso. Espero que tenham gostado desse vídeo e todos esses vídeos que eu tenho feito para vocês está aqui nessa arma. Está tudo aqui, ó, lanterna, laser, tudo que eu tenho feito de vídeos aqui está nessa arma aqui. Por isso que eu tenho feito vídeos separados para vocês saberem o que vocês precisam comprar ou não. Tudo foi comprado lá no AliExpress. Então, muito obrigado e até a próxima.